Sebastiana. De quê? Da Silva Rocha Santos. A senhora tem um exemplo muito bonito, dona Sebastiana, que a senhora tomou, sentiu aquele 2 dias ali fraco na primeira dose. Foi, mas não me empatou de eu fazer minhas coisas, tá entendendo? Eu senti fraco e continuei fazendo minhas coisas. Aí, e era Coronavac, a senhora tomou Coronavac? Foi, as duas doses. Aí sentiu aqui, sentiu o quê? Na primeira na dose? Na última, nada. Na última não sentiu nada? Não, na segunda dose, nada? Não. Não vou mentir pra você dizer que eu senti, não. Só senti na primeira. E a senhora acha importante que as pessoas que estão com aquele medo venham que se vacinar? Venha, pois é, porque é bom, porque evita de adoecer. E outra coisa, tem uns netos que saem pra rua, né? Aí mesmo que você, como no caso, já morreu muita gente que nem saiu na porta da rua. Mas morreu, porque os netos foram pra festa, foram pra bebedeira, foram pra banho. E se tivesse vacinada, já protegida? Exatamente. Tinha andado, mas era mais fraco, tá entendendo? Mas aí... E a senhora dizia uma coisa importante, esse é que é o segredo da vacina. Exatamente. Não impede de você pegar, o impede é de não, agravar. É, dá mais fraco, tá entendendo? Se der, mas é muito fraco. É que, como eu tô falando, é que eu comparo que nem a da gripe. Que a gripe, a vacina da gripe, bem quando eu comecei a tomar, eu nunca mais eu me gripei. Como eu me gripava onde que eu passava era de 15 dias arriada. Com febre, dor de cabeça, dor no corpo. E depois que eu comecei a tomar a vacina da gripe, graças a Deus, me dá, mas é muito fraquinho, fraco, fraco, fraco. Mesma coisa para a Coronavac, você espera, exatamente, né? Eu acho que sim. Estou pedindo a Deus que sim. E que o povo venha tomar vacina, porque é melhor, gente. Olha, a vida da gente é tão boa. É curta a nossa vida, porque aqui nós estamos só de passagem, tá entendendo? Mas enquanto a gente viver, a gente tem que ter um pouquinho de saúde, não é não?